Você nunca mais terá essa idade novamente. Então, por favor, faça o que te faz feliz. Pare de esperar permissão. Pare de esperar o momento certo. Pare de esperar se sentir pronto. Faça a viagem. Comece aquele projeto. Fale o que sente. Use a roupa que você quer. Experimente o hobby novo. A vida está acontecendo agora, não um dia. Não quando você estiver mais preparado. Agora. E quanto mais velho você fica, mais vai perceber que deveria ter se importado menos com o que as pessoas pensam e mais com o que te faz sentir vivo. Então simplesmente faça. Seja feliz. Viva por completo. Porque você só tem uma chance de ser essa versão de você mesmo.